Ministro, já está na linha a Rádio Amazonas FM de Manaus. A pergunta é de Patrick Mota. Bom dia, Patrick. Bom dia, Cátia Sartori, senhoras e senhores ouvintes, e bom dia, ministro. Bom dia, Patrick. Um grande abraço a todos aí do estado do Amazonas, em particular a cidade de Manaus. Ministro, o nosso assunto são as ações de combate ao dengue aqui na Amazônia, particularmente em Manaus e em mais 5 cidades do interior do estado, em que o próprio Ministério da Saúde alerta para a possibilidade de surto da doença, apesar do registro de queda superando 60% em todo o país nesse início de ano. Pergunto, ministro, para essas cidades como Manaus, inseridas dentre as maiores com risco de surto de dengue, o Ministério da Saúde planeja algo a mais do que já tem feito? O Ministério da Saúde fez um estudo detalhado das cidades com maior risco de dengue no país. Aí, no caso do estado do Amazonas, nós temos 10 municípios, que é a grande prioridade do Ministério da Saúde. Nós estamos aportando 13 milhões de reais a mais, além dos recursos que seriam feitos, desde que as equipes cumpram as determinações do Ministério da Saúde. Da visita domiciliar, do controle da mobilização das famílias, porque nós fizemos um estudo aí no caso de Manaus, não todo o Amazonas, mais de 82% do foco do mosquito está dentro da casa das pessoas, no caso da região norte, relacionado com o lixo domiciliar, alguns entulhos que podem ser o foco do mosquito. Além disso, esses recursos vão também para organizar os serviços de saúde, porque a gente combate a dengue controlando o mosquito, mas garantindo também atendimento rápido e de qualidade para que as pessoas não tenham casos graves. Nós reduzimos em 62% o número de casos em todo o Brasil, e 86% a redução de casos graves, ou seja, atendendo mais rápido e com mais qualidade. Você tem outra pergunta, Patrick? Sim, Sartori, desculpe-me. Ministro, índios do Médio Solimões, uma região aqui do Amazonas que compreende alguns municípios, reclamam da ausência da saúde voltada aos índios e denunciam a morte de aproximadamente 50 crianças indígenas. O senhor tem conhecimento dessa denúncia, ministro, da falta de saúde aos índios aqui no Amazonas? Eu diria, viu, Patrick, que melhorar a saúde dos povos indígenas, sobretudo nas regiões mais remotas, é um grande desafio. O Ministério da Saúde, inclusive, nós criamos uma secretaria especial para a saúde indígena, tirando das ações da FUNASA para que tenha uma ação mais integrada com o conjunto dos serviços de saúde e uma ação direta do Ministério. Nós, em dezembro e janeiro, enviamos, inclusive, profissionais da Força Nacional do SUS, que foi criada pelo Ministério da Saúde em 2011, para fazer um diagnóstico, uma avaliação e atender as crianças, atender as famílias, tanto no Acre quanto no estado do Amazonas. Eu diria que tem muitos desafios para melhorar. E um grande esforço nosso é conseguir levar mais médicos para essas regiões. Por isso que tem um programa chamado PROVAB, que essa semana, inclusive, encerra as inscrições dos profissionais, onde os profissionais que forem trabalhar em áreas indígenas, no interior do país ou nas regiões mais pobres das grandes cidades, eles vão trabalhar durante um ano com supervisão do Ministério da Saúde e vão ganhar pontos na hora de prestar a especialidade, a chamada residência médica, como estímulo para que os médicos e médicas possam ir para o interior do país.